ajudar com essa história do velho homem. Pra educar as pazes, pra poder parecer com elas, pra ter uma boa performance na hora da verdade. Confia. Você não teve medo? Nunca? Pra ninguém? Até agora, nenhum homem passeou por mim. Não. Eu já fui casada. Eu não tive sorte não, sabe? Fui vendida pelo meu marido, que ainda levou com ele uma filha nossa. Bicho, coisa triste. Mas é como dizem por aí. Toda vez que sai de casa, toma cuidado com o mundo.